Meu nome é Terezinha Bonafé Machado, tenho 67 anos. Então, tive uma leucemia mieloide aguda há 14 anos atrás e, graças a Deus, fui abençoada com uma doação de medula de uma única irmã. Mas aí cansei de ficar assim, sem cabelo. Você, onde você passa, né? Homem careca é normal, mas mulher é uma coisa assim, né? Aí já tinha me conformado com isso. Agora, sei lá, né? Cansei de tá assim. Assumi porque eu pensei o seguinte: o importante é que eu tô viva, né? Muitas pessoas não. Mas aí vim aqui, gostei do lugar, resolvi fazer. Vamos ver como é que eu vou me sentir, né? Gente, eu tô encantada com o resultado. Eu demorei tantos anos para fazer, realmente eu tô emocionada. Há tanto tempo que eu não tenho cabelo, eu tô assim, uma coisa tão natural, tô maravilhada. Obrigada a todos os profissionais aqui.